Salve galera, sejam muito bem-vindos ao Velocità para uma missão muito especial. Eu estou aqui com o novíssimo Pulse Abarth e seu motor turbo de 185 cavalos. Mas eu não estou sozinho, estou muito bem acompanhado. Márcio Murta, você que é um cara que adora preparação, adora performance. Pra gente que ama carro, é demais ver um carro preparado de fábrica no Brasil, né, Marcinho? Sim, é sensacional e na verdade eu mal posso esperar pra poder sentar ali, mesmo que no banco do passageiro, que eu tô achando meio cruel essa ideia, mas é de poder curtir um carro que já é preparado de fábrica, sabe, pra pista, que é o mundo de track day, que é o meu mundo. Então, altas expectativas, Gerson Campos. Eu tenho certeza que a sua galera que te acompanha tá empolvorosa com tá, esse carro aqui, né? Tá. Tem o botão Poison ali pra botar um veneninho aqui a mais no nosso Pulse Abarth e acompanhe esse review a 200 km por hora. Bora lá. E agora, ó, falaram muito desse ronco. Já é diferente, hein, Marcinho? Já é bem, ó, bem diferente. Só que quem vai fazer o review, meu amigo, é você. Eu só vou guiar. Bora! É pra assustar, tá bom? Por favor. Cara, olha que curva, Gerson. E eu gostei bastante da potência, hein? São 185 cavalos de potência, motor turbo 270 Nm. 27,5 kg de torque, exatamente, né? Exatamente. Agora eu tô prestando atenção na suspensão. Porque, olha, tipo, como é moderno, digamos assim. O carro tem um rolling, mas ele assenta e ele vai, tipo, responde legal a resposta do volante. Olha pra mim, não. Olha pra frente. Ó, estamos chegando a 160 por hora, passando cara, aqui é bem no rápido. E, ó, tipo, a estabilidade na frenagem, entendeu? Assim, ele não aderna pra um lado pro outro. Você tá tentando me assustar, eu sei, mas você não vai conseguir. E é o Gerson, né, gente? Então, assim, eu tô tranquilo aqui. Mas assim, e se eu errar aqui? Eu dou uma assustada, hein? Aí tô tranquilo. Ali você deu uma assustada. Rapaz, o que torna um carro agradável, um esportivo agradável, é o conjunto de sensações que ele te oferece. Olha essa entrada de curva, velho. Olha como aponta. Então, a frenagem... Frente legal, né? Olha. É, exato. O carro não mergulha, não, né? Não mergulha, ele assenta. Pra gente que gosta de pista, o mais importante no carro é freio, suspensão, pneu. É como ele se comunica com você. E eu tô vendo que você tá aqui, tipo... batendo papo. De boa, assim. Segura! Olha! Bora lá, então, pegar o nosso próximo passageiro aqui pra dar uma voltinha.